Há número legal sob a proteção de Deus, declaro iniciados os trabalhos da Comissão Especial de Estudos, que visa apurar o que acontece no aeroporto de Guarulhos no que se refere à entrega de comida delivery para os trabalhadores que lá se ativam, para que eles possam se alimentar. Quero agradecer primeiramente a presença de todos os vereadores aqui que se fazem presente nesse momento na mesa, vereador Betinho Acredite, vereador Luiz da Sede, vereador Acácio Portela, vereador Eduardo Carneiro, vereador Ramos da Padaria, vereadora Sandra Gileno. Curiosamente, gente, a gente fez a última reunião aqui e parece naquele momento, ou parecia naquele momento, que a situação estava resolvida, inclusive com um pronunciamento aqui de representantes da categoria, dizendo que após a instalação dessa comissão especial de estudos, a Gru Airport havia recuado e estava permitindo que fossem feitas as entregas dentro do sítio aeroportuário, lá dentro dos terminais. Mas, logo na sequência, já começou a chegar de novo vídeos de apreensões feitas no aeroporto, inclusive um jornal na cidade aqui acabou noticiando isso também, o que já, por si só, já faria com que a gente retomasse os trabalhos aqui, porque parecia que era uma espécie de um passa-moleque, né? E nós convidamos a Gru Airport para ela comparecer aqui por várias vezes durante esse período em que essa comissão especial está instaurada, e a Gru sempre se esquivou de vir, e nesse momento ela mandou um ofício para a gente, que eu faço questão de fazer a leitura para dar publicidade e que possa constar na ata também, para que a gente possa inclusive deliberar sobre o que está escrito aqui. Então, nesse momento eu passo a leitura. Enfim, endereçada ao Poder Legislativo da nossa cidade, ela se qualifica no item 1 e no item 2 ela diz o seguinte: essa concessionária recebeu o ofício acima referido, subscrito por Vossa Excelência, no qual registra que, para auxiliar na apuração de denúncias relativas às apreensões de refeições por sistema delivery, nos termos da comissão de estudos instaurada pela portaria tal, publicada no Diário Oficial de Guarulhos de 27 de novembro de 2017, requer o comparecimento do diretor-presidente ao plenário desta Casa Parlamentar, a fim de enriquecer os estudos sobre o tema no dia 22/3/2018, às 9 horas, apresentando esclarecimentos aos integrantes da referida comissão. Preliminarmente, esta concessionária registra a impossibilidade de comparecimento do seu diretor-presidente ao plenário desta casa por incompatibilidade de agenda. Não obstante, e aqui, gente, eu peço atenção nesse parágrafo, não obstante, a concessionária serve-se da presente para reafirmar a premissa de que o complexo aeroportuário é um bem público federal, destinado à prestação de um serviço público de natureza federal e que está sob regime jurídico de concessão desde o ano de 2012, pela ANAC. Logo, as normas legais aplicáveis ao sítio aeroportuário são as normas federais, a exemplo do Código Brasileiro de Aeronáutica, Lei Federal número 7.565, de 1986, e as normas da Agência Nacional de Aviação, ANAC. Nesse contexto, oportuno registrar que a concessionária responde pela posse, guarda, manutenção e vigilância de todos os bens integrantes do Aeroporto Internacional de São Paulo, Guarulhos, conforme previsto no contrato de concessão nos termos da legislação vigente. Neste sentido, a exploração de qualquer atividade econômica dentro dos limites do complexo aeroportuário depende de prévio consentimento desta concessionária mediante celebração de contrato de cessão de área aeroportuária, observado o disposto no contrato de concessão e as normas legais aplicáveis ao aeroporto. Ou seja, a exploração de atividade econômica dentro do complexo aeroportuário não é livre e aberta aos particulares e tem impacto direto no financiamento do serviço público federal prestado neste aeroporto, e aqui eles usam grifo. É importante registrar
que essa concessionária vem constatando a venda de refeições e alimentos por vendedores ambulantes que estacionam veículos e motos no meio-fio e se utilizam de carrinhos de bagagem e dos assentos destinados a passageiros nas calçadas dos terminais desse aeroporto como ponto de venda de refeições, o que configura comércio clandestino e irregular. Em outras palavras, não há neste tipo de comércio, emissão de nota fiscal, garantia ou segurança quanto à sua procedência ou mesmo a realização de inspeção pelos órgãos de fiscalização e controle. Aqui eu faço um parênteses meu, né? Primeiro eles dizem que não se regulam pelas leis municipais, depois eles dizem que os alimentos que estão lá não podem ser fiscalizados pelas leis municipais, que eles dizem que não pode ser aplicada lá. Voltando aqui. Assim, essa concessionária vem realizando constantemente atividades de conscientização com avisos sonoros no saguão, bem como junto aos vendedores ambulantes que atuam irregularmente no complexo aeroportuário, alertando-os que eventualmente correm o risco de cometer crimes associados ao comércio clandestino e irregular, tais como crimes contra as relações de consumo, sonegação fiscal, crimes contra a ordem tributária, concorrencial, entre outros. Registramos, ademais, que as operações das equipes de segurança do aeroporto realizadas periodicamente para preservar a posse do imóvel, sua regular utilização e combate ao comércio clandestino irregular em suas dependências, contam sempre com o apoio da Polícia Militar do Estado de São Paulo, estando tais ações de apoio dentro de sua atribuição constitucional e legal. Vejamos. Artigo 144 da Constituição Federal. A segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos, é exercida para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas e do patrimônio, através dos seguintes órgãos. Aí cita aqui o inciso 5, polícias militares e corpo de bombeiro. E dá o parágrafo 5º também. As polícias militares cabem à polícia ostensiva e à preservação da ordem pública. Aos corpos de bombeiros militares, além das atribuições definidas em lei, incumbe a execução de atividade de defesa civil. E cita aqui o Decreto Federal número 7.168, de 2010, artigo 13. Nos termos do artigo 144 da Constituição, constitui responsabilidade dos órgãos de segurança pública dos Estados e Distrito Federal nos aeroportos exercer a função de polícia judiciária e apuração de infrações penais de competência da Justiça Estadual e policiamento ostensivo e a preservação da ordem pública. Decreto Estadual número 207, de 8 de abril de 1970, compete à Polícia Militar do Estado proceder ao policiamento e dos portos e aeroportos com a colaboração da União. Lei Orgânica da Polícia do Estado de São Paulo, Lei Complementar número 207, de 5 de janeiro de 1979. Artigo 1º. A Secretaria de Estado dos Negócios e Segurança Pública, responsável pela manutenção em todo o Estado da ordem da segurança pública interna, executará o serviço policial por intermédio dos órgãos policiais que a integram. Parágrafo único. Abrange o serviço policial, a prevenção e investigação criminais, o policiamento ostensivo, o trânsito e a proteção em casos de calamidade pública, incêndio e salvamento. Item 11. Ressalte-se, por fim, que em decisão de segunda instância do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, foi reconhecido o direito da concessionária de vedar atividade empresarial de terceiros no complexo aeroportuário, visto que a distribuição de produto faz parte integrante da cadeia de fornecimento e da atividade empresária. Em outras palavras, no entendimento do judiciário, a concessionária pode exercer controle administrativo para impedir a entrega de alimento dentro das dependências da área pública, que é objeto da concessão. Sem mais para o momento, subscrevemos-nos com as homenagens de estilo, atenciosamente, aí aqui assinam os representantes aqui da Gru Airport. Então, a Gru enviou esse ofício para a gente, para nós. E aqui eu passo aos debates, né? Eu gostaria de passar a palavra, que já acendeu aqui o microfone, o vereador Eduardo Carneiro está aqui emocionado, já querendo fazer uso da palavra. Então, eu vou me deixar para me pronunciar depois. Vereador, com a palavra, vereador Eduardo Carneiro. Obrigado, senhor presidente. Realmente, eu fico muito emocionado. Eu corri atrás do microfone, porque o que nós verificamos aí é que a Gru se posicionou com total independência com relação a qualquer tipo de legislação da cidade. Eu entendi, foi o que eu entendi. Agora, tem algumas coisas aí que dá para a gente pegar como exemplo, né?
conscientização, preocupação com a parte sanitária, conscientização, acho que a gente poderia começar até a falar que os tributos, eles precisam ser recolhidos, isso é um dever de todo cidadão e de todas as empresas. Então, tem que começar por esse lado. O que nós vimos aí, senhor presidente, colegas vereadores, é um recado, na minha interpretação, um recado mandado pela GRU, que essa casa não tem nenhum poder de interferir em absolutamente nada no aeroporto. Essa foi a minha interpretação. Inclusive, eu tenho até conhecimento que a própria Vigilância Sanitária de Guarulhos tem grandes dificuldades em efetuar o seu trabalho nos estabelecimentos do aeroporto. Ou seja, com essa colocação de que estão sujeitos a uma legislação federal pela concessão aeroportuária, ela está se lixando para essa casa. Essa é a minha interpretação. Eu acho que nós temos que tomar um outro caminho. Obrigado, vereador Eduardo Carneiro. Mais algum vereador gostaria de fazer o uso da palavra? Bom, gente, eu tenho a mesma interpretação que o vereador Eduardo Carneiro, e vou além, né? Há um parágrafo aqui na missiva que eles nos enviam, nessa carta, onde eles frisam umas 4 ou 5 vezes que eles se submetem à legislação federal, né? Tudo que se refere ao aeroporto, segundo eles, a legislação é federal, só que em alguns momentos aqui eles se contradizem, porque eles dizem que os alimentos que são oferecidos, que são entregues no aeroporto, não se pode fazer a fiscalização desses alimentos, sendo que quem faz a fiscalização desses alimentos é a legislação municipal e estadual, não é a legislação federal que faz. Então, no primeiro momento ele diz que a lei que se aplica lá não é a nossa, mas depois, para dizer que os alimentos que são oferecidos lá podem ter algum risco, eles citam uma lei que é a nossa, que não pode fiscalizar. Também entendo que com essa carta enviada pela GRU Airport se inaugura uma nova fase, inclusive na relação com a nossa cidade, porque até então a GRU ficava meio escondida, no sentido de que ficava no limbo. Se aplica, não se aplica, a gente permite ou não permite que faça a entrega, a gente nunca tinha muita certeza. E agora ela deixa muito claro aqui para nós que não, lá quem manda é ela, e a atividade econômica que é exercida no aeroporto é regulada por ela. E aqui, gente, ela faz uma confusão, até comentava com o vereador Eduardo Carneiro pouco antes do início dos nossos trabalhos aqui, ela diz que a atividade econômica realizada no aeroporto é ela que organiza, então precisa de termo de concessão de uso da área no aeroporto. Só que o que ela não entende ou finge não entender é que a relação comercial não se dá no aeroporto. A gente não está discutindo aqui das pessoas que, de repente, porventura, fazem um trabalho irregular lá. O que a gente está querendo proteger é a atividade comercial que é realizada fora do aeroporto, porque a pessoa ela liga para uma empresa que não está dentro do aeroporto, ela está fora, né? E ali é realizada a transação comercial. O que é realizado no aeroporto é a entrega, né? Então, não há qualquer transação comercial sendo realizada no aeroporto. Então, somente é realizado lá a entrega daquilo que é permitido. E até conversava com o vereador Eduardo Carneiro também no início aqui. Nessa linha de raciocínio deles, o próximo passo é proibir os Correios de entregar mercadoria no aeroporto também, porque imaginemos uma pessoa que faça uma compra qualquer por um site, né? E vai lá um correio fazer a entrega, também não vai permitir, porque a relação comercial é realizada dentro do aeroporto, segundo eles, né? Então, por mim, né, eu até já encaminhando o vereador Eduardo Carneiro e vereadores aqui presentes, eu acredito que é o momento da gente criar uma situação jurídica no sentido de o judiciário também se pronunciar. Por quê? Se a gente mantiver a Comissão Especial de Estudos, a gente não tem força de lei para convocar ninguém da GRU para vir para cá, né? Mas se a gente transformar essa Comissão Especial de Estudos numa Comissão Especial de Inquérito, aí a gente tem poder para convocar a GRU para vir para cá, e aí eles vão dizer que eles não vêm porque não submetem às nossas leis, e a gente vai ter que procurar o Poder Judiciário para ele dizer se eles submetem ou não às nossas leis, e a gente vai aqui ter a certeza de que
sim ou não, e o judiciário é que vai dizer. Então, eu acredito que isso vai servir, inclusive, vereador Eduardo Carneiro, para outras questões da nossa cidade. Então, fica aqui o meu encaminhamento no sentido de que os nossos estudos dessa comissão, eles se encerram hoje, na minha opinião, com essa carta enviada pela Agroairport, onde ela diz que a matéria que nós estudamos aqui é regulada por ela no seguinte sentido: são eles que determinam quem pode e quem não pode entregar comida no aeroporto, porque segundo eles isso configura atividade econômica dentro do aeroporto e segundo eles isso é vedado pela legislação. Então, por mim, fica o meu encaminhamento para a gente encerrar os trabalhos da Comissão Especial de Estudo, porque o nosso estudo se encerra com essa carta, com essa missiva deles, assumindo que eles não permitem estar aqui as razões deles, e criar uma Comissão Especial de Inquérito e aí convocar, né, os responsáveis pela GRU e aí tornar essa questão um pouco mais clara, no sentido de provocar, inclusive, o judiciário para definir o que a GRU respeita de legislação, se no que tange as questões do nosso município, se eles respeitam a gente ou não. Porque também se o judiciário disser pra gente, não, olha, a GRU, eles podem fazer o que eles quiserem lá mesmo, lá é o Vaticano dentro da cidade de Guarulhos e é isso mesmo. Aí também a gente tem que se resignar. Mas não dá pra gente ficar do jeito que a gente está com uma carta como essa dizendo que eles não respeitam, pronto, e acabou. Então fica aqui a minha sugestão de encerrar os trabalhos da Comissão Especial de Estudos, o relator produzir um relatório nesse sentido e a gente já iniciar uma comissão especial de inquérito, porque aí a GRU vai ter que dizer se vem ou se não vem, e se não vier, a gente judicializar a questão. Com a palavra, a vereadora Sandra Gileno. Bom dia a todos, bom dia, presidente. E eu acho que está na hora desses vereadores tomassem uma posição. O vereador Eduardo Carneiro falou muito bem. Nós fizemos essa comissão aqui de estudo e é fácil você vir mandar um ofício e ficar por isso mesmo, né? Então, assim, nós temos que se posicionar, esses vereadores, e ir à frente, porque o aeroporto de Guarulhos, tudo que se refere a eles, eles acham que eles são donos da cidade e que nós, vereadores, não temos poder. E sempre fica por isso mesmo. Então, assim, eu gostaria muito de estar participando e levar à frente isso, porque é muito simples você vir e mandar um ofício. Era o mínimo hoje vir um representante e nos dar uma explicação, né? Porque nós não estamos aqui de brincadeira e, pelo que parece, manda um ofício e os vereadores acatam isso e fica por isso mesmo. Então, assim, com certeza a gente tem que levar à frente isso e é mais do que correto, porque o aeroporto, ele acha que ele é dono da cidade. Tudo que se refere ao aeroporto sempre dá em nada. Então, que essa comissão, essa comissão de estudo tome uma atitude, presidente, e a gente vá à frente. Essa é a minha posição. Mais alguém? Com a palavra, vereador... Vai falar, Ramos. Vereador, com a palavra, Ramos, da padaria. Bom dia a todos. Parabéns, presidente. Esse é o nosso trabalho. Se essa empresa se acha independente, mas nós temos um compromisso com o povo e vamos tocar adiante. Esse é o nosso trabalho, esse é o nosso dever. Muito obrigado. Valeu, Ramos. Com a palavra agora, o vereador Eduardo Carneiro. Senhor presidente, eu gostaria de, baseado no seu raciocínio e do que o senhor colocou, eu gostaria de trazer em pauta aqui aos colegas que o tema para a abertura da Comissão Especial de Inquérito, ele fosse um pouco amplo, ele não fosse especificamente a respeito do serviço de delivery. Eu acho que a gente deveria abrir a Comissão Especial de Inquérito da relação da cidade de Guarulhos com o aeroporto. Porque aí nós teríamos a condição de avaliar várias situações, inclusive algumas que eu pontuei. A situação dos serviços de fiscalização da cidade, né? Seja da vigilância sanitária, que dentro do conhecimento que nós temos tem dificuldades lá, seja na parte tributária, que nós sabemos que o aeroporto tem
tem uma dívida muito grande com a cidade desde a época da Infraero, mas a Infraero ainda tem 49% das ações até onde eu sei. Então, eu acho que essa comissão especial de inquérito, ela não deveria pautar apenas, até pela colocação e por esse encaminhamento que foi feito pela GRU, que nós fizéssemos essa comissão especial de inquérito, mas com o tema qual a relação da cidade de Guarulhos com o aeroporto. Né? Se realmente eles são totalmente independentes, obviamente, se isso... a nível judicial, a nível legal, eles realmente forem independentes, não há o que nós fazermos. Agora, tem várias situações e o que levou essa comissão a ser criada foi justamente uma situação pontual, que foi a situação do serviço de delivery. Mas existem outras situações que devem ser pautadas. Baseado nesta colocação, a minha sugestão é que essa comissão especial de inquérito seria como tema a relação da cidade de Guarulhos em todos os itens com o aeroporto. Acho que a sua colocação é muito pertinente, vereador Eduardo Carneiro, porque no ofício aqui enviado pela Gru Airport, inclusive eles deixam muito claro que não se trata só de delivery, né? Eles dizem aqui que eles respeitam a lei federal no que tange a tudo e não respeitam a lei municipal para nada, né? E eu acho que o momento ele é bem oportuno para a gente fazer essa comissão especial de inquérito de uma maneira ampla, né? Para vocês terem uma noção, eu tive o cuidado nesse período todo de focar na questão delivery, porque senão a gente perde o foco da nossa comissão. Inclusive pode ser alegado depois que vocês criaram uma comissão para estudar a questão delivery e abrir o leque, né? Mas nesse período, por exemplo, eu recebi denúncias, e está comigo no escritório lá, inclusive, me levaram garrafas com a amostra da água que é servida nos bebedouros do aeroporto para os trabalhadores ali. Uma água cor barrenta, né? Uma água escura. E aí eu não trouxe isso para cá porque eu achei que isso ia atrapalhar o andamento da nossa comissão. Procurei o superintendente do SAI para falar a respeito, e lá fui atendido por ele. Ele me disse que o SAI não consegue fiscalizar a qualidade da água do aeroporto porque a GRU não permite, né? Se eu não me engano, o SAI consegue ir em um dos terminais e no outro, não lembro qual que é a razão, mas não pode, e esse é o terminal que está dando problema, se não me engano, o terminal 3. A água lá, eles usam uma água de... eles compram água de caminhão-pipa e serve essa água lá para as pessoas. Então, a água que me mostraram, eu tenho lá, inclusive, a amostra da água, é uma água barrenta, né? É uma água que ela é imprópria para o consumo, e a água que a GRU serve para os seus trabalhadores, porque eles sabem que quem frequenta o aeroporto não vai ficar tomando água no bebedouro. A pessoa vai lá morrer com, sei lá, 10 reais uma garrafinha de água. Então, eu, só para vocês terem uma noção, e é muito pertinente que o vereador Eduardo Carneiro está falando, essa é uma das questões. Se antes, né, a gente estava com um trabalho aqui específico para o delivery, eu acho que agora a gente pode ampliar e discutir de fato a relação do aeroporto com a nossa cidade. Eu concordo com o vereador Eduardo Carneiro. Acho que o Ramos quer falar. Com a palavra, vereador Ramos da Padaria. Isso, verdade, presidente. É uma vergonha, é um descaso muito grande. Está aí, está escrito. Eles estão se tornando totalmente dependentes. Então, eu concordo, sim, com a SEI. E faço questão de participar. Bom, mais um vereador quer fazer uso da palavra. A gente já pode encaminhar? Então, com a palavra o vereador Eduardo Carneiro. Viu, senhor presidente, até a nível de exemplo, porque da forma que foi colocado, a GRU deixou claro, olha, aqui quem manda somos nós temos uma legislação federal que nos permite isso. E aparentemente nós não temos, nem nenhum órgão da prefeitura tem qualquer... poder absolutamente nada no aeroporto. Eu gostaria de fazer apenas uma lembrança e deixar registrado nessa reunião, nessa nossa comissão, que durante as obras
da época da Copa do Mundo, né, nós tivemos um fato extremamente grave, extremamente triste para a nossa cidade, de obras dentro do aeroporto, debaixo do nariz e dos olhos da Gru Airport, com trabalho análogo a trabalho escravo. Feito, inclusive, fiscalização pelo Ministério Público do Trabalho, em que foi feito uma série foi verificado uma série de irregularidades. Então, da forma que coloca, parece que está tudo certinho e estão fazendo tudo certo. Agora, esse precedente que nós temos, que aconteceu lá, extremamente grave, eu acho que a Gru deveria ter tido um pouquinho mais de humildade e de reconhecer que tem certas coisas que podem estar erradas e que eles estão se escondendo atrás de uma legislação, se é realmente dessa forma que eles estão dizendo. Então, eu gostaria de deixar registrado um precedente triste, precedente extremamente grave, que foi aquela situação do trabalho análogo a trabalho escravo que aconteceu lá dentro da área aeroportuária. Bom, bem pertinente essa sua lembrança, porque inclusive fiz parte, vereador, a gente criou uma comissão aqui naquele período para investigar o que acontecia lá, e eu fiz parte dessa comissão. De fato, foi constatado lá que tinha trabalho escravo, e até curioso, porque naquele momento, quando a gente fez a comissão, se não me engano foi especial de inquérito que a gente fez, nos foi franqueada, assim, a entrada no aeroporto, respeitaram a comissão. Então, eu acredito que o caminho seja esse. Tem mais questões, a gente vai aproveitar o tema aqui. Por exemplo, estão pagando ISS para a cidade de Guarulhos? Né? Tem que pagar. Eles exploram atividade econômica, não é em Marte, né? Eles exploram atividade econômica em Guarulhos. Então, tem que recolher o ISS aqui. Estão pagando IPTU da área que eles estão utilizando, é uma área bem grande. Então, acredito que se a Gru achava que com isso aqui ia dar um cala-boca na Câmara Municipal, um verdadeiro passa-moleque, ela acabou de comprar uma briga muito grande, porque a gente está aqui trabalhando, somos vereadores eleitos pelo povo para fiscalizar o que acontece na nossa cidade. E volto a dizer, a Gru não está localizada em Marte, em Plutão, né? A Gru está localizada na cidade de Guarulhos, e no que tange às questões municipais, entendo eu, ela tem que respeitar as nossas leis. Vamos discutir muita coisa. O acesso, por exemplo, lá de vez, eu acho que é importante a gente discutir o acesso que corta ali a Jamil João Zarife para poder atravessar para o lado de lá. De fato, eles podem não permitir que a gente abra aquele acesso, né? É deles? Então, acho que vai ser muito pertinente. Então, eu fico feliz com o trabalho que a gente produziu nessa comissão especial. Mais uma vez, acredito que a gente prestou um grande serviço para a cidade de Guarulhos, para a população da nossa cidade, na medida em que a gente arrancou da Gru Airport aqui uma confissão no sentido da maneira como eles entendem a relação que eles possuem com a nossa cidade. Então, se ninguém tiver mais nada para tratar, eu encaminho que a gente encerre os trabalhos dessa comissão especial, se produza um relatório, né, nesse sentido, e a gente já abra automaticamente uma comissão especial de inquérito nos termos aquilo que foi dito pelo vereador Eduardo Carneiro, para a gente poder agora investigar essa relação que a Gru tem com a nossa cidade, porque eu tenho certeza que aí o que a gente produzir vai ser algo que vai valer não só para agora, mas para o futuro. Não sei se é isso. Nós teríamos mais um tempo. O vereador Eduardo Carneiro questiona se a gente haveria mais uma reunião para apresentação do relatório. Ou a gente pode fazer mais uma reunião para apresentar o relatório, ou então Vossa Excelência apresenta o relatório e ele é votado em plenário. Mas eu acredito que a gente tem que fazer mais uma reunião aqui. Vossa Excelência faz a leitura do relatório e aí a gente encerra na sequência. Podemos fazer dessa maneira? Quer um tempo? Na semana que vem a gente não pode, não vai se reunir em razão da Semana Santa. Vamos deixar marcado já aqui para quinta-feira seguinte, que vai ser dia... Deixa eu ver. Daqui a 15 dias a gente se reúne com a apresentação do relatório, e a gente já faz, inclusive, que dia? 5 de abril? Dia 5 de abril a gente já faz aqui a apresentação do relatório e o pedido de instalação de uma comissão especial de inquérito nos termos aqui do que for apresentado. Sim?
Alguém quer fazer uso da palavra? Bom, então, não havendo mais assunto a ser tratado, dou por encerrada a presente reunião. Bom dia. Foi encerrada agora essa que foi a penúltima reunião da Comissão Especial de Estudos, que analisa denúncias envolvendo a impossibilidade de entregar comida delivery no Aeroporto Internacional de Guarulhos. Aqui ao meu lado está o presidente da CEE, o vereador Marcelo Seminaldo. E hoje havia uma expectativa de participação da Gru Airport, que enviou um ofício, né, justificando a ausência e também dizendo que obedece à legislação federal, o que os vereadores entenderam como uma forma de dizer que não obedeceria a legislação municipal e não teria fiscalização dos vereadores aqui da Câmara de Guarulhos. O senhor pretende, foi discutido isso aqui na reunião, transformar essa CE numa comissão especial de inquérito e aí sim poder cobrar de fato a participação da Gru Airport aqui no plenário? Sim, né? Nós entendemos que hoje, com a carta que a Gru Airport nos enviou, foi um desaforo, né? A Gru Airport, ela simplesmente se nega a respeitar a legislação do nosso município, como eu disse nos nossos trabalhos ali, como se o aeroporto fosse em qualquer planeta, menos no Brasil e menos na cidade de Guarulhos. Então, eu acredito que transformar em comissão especial de inquérito é a forma que a gente tem de convocar, né, para eles comparecerem aqui, e aí deixa de ser convite. Porque, por enquanto, quando era comissão especial de estudos, a gente convida, né? Quando é comissão especial de inquérito, a gente convoca. E se a pessoa não vir, a gente não vier, a gente faz coercitivamente, inclusive com a polícia também, já que eles disseram na missiva deles, na carta deles, que a polícia cumpre com a apuração de crimes dentro do aeroporto. É bom porque a polícia vai cumprir também dentro do aeroporto com um crime que é não comparecer aqui, caso a gente caso a gente convocá-los. Qual que é o trâmite agora para a transformação dessa CE em CE? Isso pode ser feito como uma transformação de fato ou é preciso apresentar um novo requerimento, pedindo uma abertura de uma CE? Então, a gente vai fazer um novo requerimento, até porque o objeto agora muda, né? Antes a gente ia discutir só a questão do delivery no aeroporto, mas como eles disseram na carta que nos enviaram, no aeroporto qualquer atividade que eles entendam econômica, quem regula são eles. Mas eles cometem um erro, porque eles acreditam que a comida, quando a pessoa pede, a relação econômica se dá no aeroporto. Na verdade, a relação econômica se dá fora. Seria como a pessoa sair do aeroporto, comprar a comida fora e trazer para dentro. Então, além disso, outras questões, por exemplo, que foram levantadas aqui, eles estão recolhendo ISS para a nossa cidade, porque a atividade econômica é realizada no nosso município. Estão pagando IPTU da área que eles ocupam. Aquele acesso da Jamil João Zarif, que atravessa o aeroporto, eles podem realmente deixar fechado como se aquilo fosse deles, né? Então tem uma série de questões que agora a gente vai ampliar e por isso vamos fazer um novo requerimento para poder deixar tudo legalizado direitinho. Acho que chegou a hora da gente dar uma resposta definitiva para a cidade de Guarulhos de que tipo de relação que a gente tem com a Gru. Ficou muito importante o trabalho que a gente fez hoje aqui.
E esse é o momento também que o próprio governo municipal tem cobrado esses impostos municipais da Gru Airport. O senhor acredita que a instalação dessa SEI terá o número necessário, mais do que necessário, de vereadores para fazer a instalação de uma SEI, de fato? Acredito que essa SEI vai ser uma das mais concorridas aqui, porque se tem uma coisa que os vereadores dessa casa não gostam, né, é da relação que a Gru Airport mantém com a cidade, porque afeta todos nós, né? Afeta todos nós. Eles acreditam que eles podem tudo e que não respeitam a legislação nenhuma, que eles têm legislação própria, né? É o código da Gru. Só que aqui eles respeitam, no nosso entender, o código de postura do município de Guarulhos, a Constituição Estadual, a Constituição Federal, e é isso que a gente vai cobrar. Muito obrigada, vereador. Eu que agradeço e peço que as pessoas continuem acompanhando, e quem puder trazer mais elementos para a gente aqui de problemas que acontecem no aeroporto, pode trazer, porque se antes ficava restrito a questão da entrega delivery, agora a gente vai ampliar bastante o leque. Obrigada, vereador. Então, a última reunião dessa CEE, que investiga essa questão da comida delivery no Aeroporto Internacional de Guarulhos, deve acontecer na quinta-feira, dia 5 de abril, para a apresentação do relatório final. E a gente vai encerrando, então, a transmissão ao vivo. Muito obrigada pela sua audiência. A gente se vê numa próxima oportunidade. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania.